Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V15. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Dyson V15 está a fazer um barulho estranho durante a utilização, é um sinal claro de que algo não está bem. Este barulho pode ser causado por um motor que está a falhar ou sujidade acumulada nos componentes. Se não resolveres o problema a tempo, pode levar a danos maiores e a uma reparação mais dispendiosa. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas. Um conjunto de chaves de fenda, uma chave Allen, um multímetro, uma escova de limpeza, claro, um motor novo para substituir o que está avariado. Para começares, é importante abrir o equipamento com segurança. Desconecta sempre da tomada para evitar choques. Usa a chave de fenda para retirar os parafusos que seguram a tampa do Dyson. Uma vez aberto, verifica o interior com cuidado. O componente que provavelmente está a falhar é o motor. Localiza-o na parte inferior da máquina. Para o extrair, desliga os cabos que estão ligados a ele, tomando nota de onde cada um vai para que possas reconectar mais tarde. Os parafusos que seguram o motor podem ser um pouco mais resistentes, por isso aplica uma força constante, mas sem exagerar para não danificar a carcaça. Ao remover o motor, verifica se há sinais de desgaste ou danos visíveis. Agora, coloca o novo motor no lugar, reconecta todos os cabos conforme notaste e assegura-te de que tudo está bem fixo. Antes de fechar o equipamento, faz uma verificação final. Liga o Dyson e escuta atentamente se o barulho estranho desapareceu. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é aconselhável manter o teu Dyson limpo e livre de detritos. Faz limpezas regulares e verifica o estado dos componentes frequentemente para detectar problemas antes que se tornem sérios. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.